Não sei mais o que fazer. Não tenho a quem recorrer. Minha filha está terrivelmente endemoniada. Isto tem tirado minha paz. Esta luta parece que não termina mais. Me sinto tão abatida. Minha alma está cansada. Mas vejo uma grande multidão. Será que estou vendo mesmo? Será que é ele? O mestre! É Jesus de Nazaré. Olha, Jesus! Lá vem ele ali. Lá vem ele ali. Ele vai passar aqui. Vou me derramar. Eu vou me prostrar, eu vou adorar, o adorar. Lá vem ele ali. Ele está se aproximando. Meu coração está palpitando. Chegou a hora, é agora, vai ser agora. De repente ela adorou, aos seus pés se derramou, dizendo socorre-me. E Jesus a repreendeu, disse que só veio para os seus. Estava se referindo aos filhos de Israel. Mesmo assim ela insistiu. Jesus diz: não é bom pegar o pão dos meus filhos e dar aos cachorrinhos. Mas com muita humildade ela falou: até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa, Senhor. Jesus falou, todo mundo escutou. Nunca vi tanta fé em Israel como a fé desta mulher. Quando Jesus chega é assim, todo mal tem que sair. O Todo-Poderoso chegou. Ele mandou o anjo, vai lutar ao teu favor. O anjo está com a bandeja de ouro em suas mãos. Já saiu a ordem, vai em tua direção. Jesus está passando aqui, está passando ali, está passando com decreto de vitória. Jesus está passando aqui, está passando ali. Recebe o que é teu agora. Nessa bandeja tem coração, tem pulmão, tem rins, tem fígado, tem pâncreas, também tem córneas. Tem fogo, tem cura, batismo. Ele está curando depressão. Quando ele chega, quando ele chega, algo acontece. Quando ele chega, o inferno estremece. Ele já chegou, já determinou. Ele mandou um anjo, vai lutar ao teu favor. O anjo está com a bandeja de ouro em suas mãos. Já saiu a ordem, vai em tua direção. Jesus está passando aqui, está passando ali, está passando com decreto de vitória. Jesus está passando aqui, está passando ali. Recebe o que é teu agora. Nessa bandeja tem coração, tem pulmão, tem rins, tem fígado, tem pâncreas, também tem córneas. Tem fogo, tem cura, batismo. Ele está curando depressão. Quando ele chega, todo mal tem que sair. Quando ele chega,